Reunião ordinária do dia 19/2/2019. Solicito o senhor secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Vereador Richard Costa. Presente. Vereador Serginho. Presente. Vereador Tasso Bunoro. Presente. Vereador Zé Maria. Presente. Vereador Robson Matos Santos. Vereadora Tereza Mesadre. Presente. Vereador Renato Lorenzini. Presente. Vereador Alexandre. Vereador Beto Calimã. Presente. Vereador Giovanni Meneghelli. Vereador Cléber Pombo. Presente. Havendo um número legal e sob a bênção do nosso Senhor Jesus Cristo, declaro aberta a presente sessão. Submeto em discussão e aprovação da ata da sessão ordinária anterior, realizada no dia 12/2/2019. Não havendo manifestação por parte do plenário, declaro a ata aprovada. Solicito à secretária que faça a leitura do material constante do expediente. Indicação número 44/2019, de autoria do vereador Serginho, solicitando instalação de uma lombofaixa na Avenida Francisco Lacerda de Aguiar, centro de Anchieta. Indicações de autoria da vereadora Tereza Mesadre, indicação número 45/2019, que indica ao diretor do Departamento de Estrada e Rodagens do Espírito Santo, senhor Enio Bergoli, solicitando a possibilidade de reduzir a velocidade de 60 km por hora para 40 km por hora no primeiro trevo de Iriri, onde se encontra o posto de gasolina Albatroz, neste município. Indicação número 46, também de autoria da vereadora Tereza, que indica ao secretário de Infraestrutura que providencie a restauração da passarela da Praia de Paraty neste município, para garantir a segurança das pessoas que transitam pela mesma. Indicação número 50/2019, da vereadora Tereza, que indica ao diretor superintendente da Excelsa, solicitando que providencie a suspensão ou mudança para sobre a ponte da linha de transmissão de rede elétrica que passa sobre o rio Benevente, próximo às antigas ruínas. E a indicação número 51/2019, de autoria da vereadora Tereza, que indica ao secretário de Infraestrutura que providencie junto à Excelsa a troca e ou manutenção dos dois postes localizados entre as ruas Costa e Silva e Castelo Branco, na comunidade de Maimbá, neste município. Indicações de autoria do vereador Beto Calimã. Indicação número 47, solicitando a substituição da Academia Popular, que se encontra sem manutenção, da Praça São Pedro, por equipamentos para crianças e adolescentes brincarem. Indicação número 48/2019, solicitando manutenção e limpeza do Rio Una nas áreas de grande urbanização. Indicação número 49/2019, solicitando manutenção das vias públicas no bairro da Praia da Guanabara. E a indicação número 65/2019, que indica a Secretaria Municipal de Saúde visando assegurar direito à prioridade de atendimento. Indicações de autoria do vereador Alexandre Assad. Indicação número 52/2019, que indica a secretária de Meio Ambiente que providencie a poda das árvores da comunidade Nova Esperança, a Vilã, em caráter de urgência. Indicação número 53, que indica a Secretaria de Infraestrutura e Obras que execute melhorias em caráter de urgência nas estradas vicinais que dá acesso da Escola de Olivânia à divisa com Alfredo Chaves, na comunidade de Rio Veado, e o acesso da Escola Agrícola de Olivânia
até os postos de peixes da comunidade Catani, da família Catani, na divisa de Guarapari, comunidade de Cabeça Quebrada. Indicação número 54, também de autoria do vereador Alexandre, que indica à Secretaria de Infraestrutura e Obras que seja enviada uma equipe para avaliar e solucionar o problema de um esgoto a céu aberto no prédio Eldorado, na rua Icaraí, no bairro Nova Anchieta, pois os resíduos daquele esgoto estão indo direto para a lagoa da comunidade. E a indicação número 55/2019, de autoria do vereador Alexandre Assad, que indica à Secretaria de Infraestrutura e Obras que avalie a possibilidade de atender a solicitação da Associação de Moradores do bairro Nova Anchieta, que pede a limpeza das ruas das Tainhas. Indicação número 57/2019, de autoria do vereador Renato Lorenzini, que indica ao secretário municipal de Infraestrutura que seja realizado reparo imediato no telhado da quadra da Associação de Moradores do bairro de Nova Esperança. E ainda a disponibilização e cobertura para o pátio da escola EMEB Patrícia Rolfes. Indicações de autoria do vereador Kleber Pombo. Indicação número 58/2019, que indica ao secretário de Infraestrutura Municipal de Anchieta, o senhor Leonardo Abrantes, que viabilize a implantação de um abrigo de ônibus no trevo de Jabaquara, BR-101, no sentido Jabaquara-Guarapari. Indicação número 59, que indica ao secretário de Infraestrutura, senhor Leonardo Antônio Abrantes, que viabilize reforma dos quebra-molas das ruas da comunidade de Jabaquara. E a indicação número 60/2019, também de autoria do vereador Kleber Pombo, que indica ao secretário de Infraestrutura, o senhor Leonardo Antônio Abrantes, para que se proceda a poda das árvores do bairro Nova Esperança. Indicações de autoria do vereador Richard de Costa. Indicação número 61, que indica ao secretário municipal de Integração, Desenvolvimento e Gestão de Recursos, senhor Marcos Knaipe, solicitando que seja realizada uma análise a fim de reduzir o ISS de 5% para 2% para as empresas de call center que se estabelecerem no município. Indicação número 62, também de autoria do vereador Richard, que indica ao secretário municipal de Infraestrutura que seja realizado reparo e manutenção nos abrigos de ônibus do trevo de Ubu. Indicação número 63, que indica ao senhor Leonardo Antônio Abrantes, secretário municipal de Infraestrutura, que seja realizado o devido reparo no calçamento da rua Franklin von Doelinger, no bairro Alvorada. E a indicação número 64/2019, também de autoria do vereador Richard de Costa, que indica ao secretário municipal de Infraestrutura que seja realizada em caráter de urgência a construção de faixa elevada em frente à padaria Esperança, no bairro Mãimbá. Indicações de autoria do vereador Zé Maria Brandão. Indicação número 67/2019, que indica ao secretário de Infraestrutura para que realize manutenção no geomanta da comunidade Jabaquara. Indicação número 68, que indica ao secretário de Infraestrutura para realizar drenagem da rua Clarício Miranda na comunidade Jabaquara. Indicação número 69, que indica a secretária de Educação que providencie vistoria e troca de reguladores e mangueiras de gás nas cozinhas das escolas municipais e creches conveniadas. E a indicação número 70/2019, também de autoria do vereador Zé Maria, que indica a secretária de Meio Ambiente para que seja feita a poda das árvores na Praça São Pedro. Requerimento número 5/2019, de autoria do vereador professor Robinho. O vereador Robson Matos dos Santos, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, na forma regimental, ouvido o soberano plenário, que seja solicitado à secretária municipal de saúde, senhora Jaudete Silva Frontino Denadai, as seguintes informações sobre o pagamento da gratificação de desempenho PEMAC. 1. Por que não foi realizado o pagamento da última parcela do PEMAC? 2. Qual a estimativa de data para pagamento da referida gratificação? E 3. Qual é o valor existente em conta para rateio? Plenário Uria Simões dos Santos, 13 de fevereiro de 2019, Robson Matos dos Santos, vereador. Pela ordem, senhor presidente. Não, vereador. Quero registrar a presença de Rafael do Ralf. Rafael do Ralf é vereador lá na Câmara Municipal de Bom Jesus de Itabapuã, no Rio de Janeiro.
está hoje aqui em visita em nossa cidade, está nos prestigiando. Muito obrigado, Rafael. Seja bem-vindo à nossa cidade. Seja bem-vindo, Rafael. Requerimento número 5, da autoria do vereador Robson Matos. Vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 6/2019, de autoria do vereador Beto Calimã. O vereador Beto Calimã, signatário deste, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignado expediente ao prefeito municipal, excelentíssimo senhor Fabrício Petri, onde requer cópia de minuto de convênio e do contrato que trata o projeto de lei número 19/2018, de autoria do Poder Executivo Municipal. Justificativa. Na qualidade deste vereador e relator da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, requeiro cópia de minuto de convênio e de contrato que trata sobre o projeto de lei número 19/2018, de autoria do Poder Executivo, visando formar minha convicção e elaboração de parecer parlamentar. Termos que peço ao presidente da Casa que seja colocado em votação o presente requerimento na forma regimental. Plenário Uri Simões dos Santos, 18 de fevereiro de 2019, Beto Calimã, vereador. Tem outro aí? Tem outro, Beto? Requerimento número 6, da autoria do vereador Beto Calimã. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 7/2019, também de autoria do vereador Beto Calimã. O vereador Beto Calimã, signatário deste, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja encaminhado expediente ao ilustríssimo senhor Sandro Azevedo Alpoim, secretário municipal de Administração e Recursos Humanos, onde requer relação de todos os contratos dos funcionários lotados na Prefeitura Municipal de Anchieta, SMS e IPASA, e seus respectivos salários dos contratados pela empresa Globo Prestação de Serviços de Limpeza. Justificativa. O pedido que ora faço é em virtude de, na função fiscalizadora deste Legislativo, é necessário o acompanhamento de todos os gastos dos recursos públicos, sendo relevante o controle externo realizado por esta Casa e de todos os munícipes através do controle social. Termos que peço ao presidente da Casa que seja colocado em votação e aquiescência dos meus pares neste requerimento de informações a serem prestadas pelo Executivo Municipal. Plenário Uri Simões dos Santos, 18 de fevereiro de 2019, Beto Calimã, vereador. Requerimento número 7, da autoria do vereador Beto Calimã. Senhores vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 10/2019, de autoria do vereador Richard Costa. O vereador Richard Otônio Costa, com assento nessa Egrégia Casa de Leis e no uso de suas atribuições legais, na forma do artigo 124 do Regimento Interno, apresenta à mesa para consideração do soberano plenário a Prefeitura Municipal de Anchieta, na pessoa do senhor Fabrício Petri, Secretaria de Esporte e Juventude e RRB. A presente moção de congratulações, manifesto meus votos pela organização da primeira Travessia José de Anchieta. O evento contou com a participação de mais de 220 atletas, tanto local como do Estado, e também de outros estados. O mesmo propôs três modalidades: biatlon, natação mais corrida, natação 1 quilômetro e outra de 3 quilômetros, onde todos os participantes e visitantes puderam prestigiar nosso lindo balneário. A Travessia José de Anchieta, além de alavancar nosso turismo, propiciou inclusão social, onde contou com participantes de diversas faixas etárias, como crianças, jovens, adultos, idosos e até mesmo atletas portadores de necessidades especiais, onde puderam receber premiação de acordo com suas categorias. O mesmo conseguiu arrecadar mais de 250 quilos de alimentos não perecíveis, a serem doados para famílias carentes de nosso município. Por isso, pela seriedade e empenho na realização do evento, faço questão de registrar neste ato legislativo e de tornar público os meus sinceros elogios e homenagem a vocês.
O município de Anchieta agradece. Plenário Urias Simões Santos, 18 de fevereiro de 2019. Richard Geotônio Costa, vereador. Moção número 10, da autoria do vereador Richard de Costa. Senhores vereadores, favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Moção número 11/2019. De autoria do vereador. Sim. Presidente, queria fazer uma moção verbal. Esse vereador, no uso das suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido plenário, que seja consignado, em ato dos seus trabalhos, voto de congratulações e aplausos aos 23 alunos do nono ano do ensino fundamental da rede pública municipal de Anchieta, de 2018, que foram aprovados no curso de nível médio do IFES 2019. Moção número 10, da autoria do vereador Richard, e a moção aos meninos do IFES, 23 alunos. Senhores vereadores, favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Moção número 11/2019, também de autoria do vereador Richard Costa. O vereador Richard Geotônio Costa, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de congratulações e aplausos pelos 10 anos de existência da banda FB6. A origem do nome FB6 está ligada à família Brandão e é formada por 6 integrantes que são Renato, vocalista, Saulo, guitarra solo, Anderson, guitarra base, Júlio César, baixo, Marcelo, violão vocal e Helenilton, baterista. A banda surgiu com o nome Alma do Tempo, que animava os encontros do grupo de jovens JAC, Jovens Amigos de Cristo. Nessa formação, já em família, contavam outros companheiros. Ao longo desses 10 anos, fizeram diversas apresentações importantes, como Festa de São Pedro, em Guarapari, abertura do show de Adriana Arides, em Muqui, abertura de show de Tony Alisson em Anchieta e abertura do show da banda Dominus, também em Anchieta. Por essas razões e pelo empenho desses jovens, estimo meus votos de congratulações e aplausos. Plenário Urias Simões Santos, 18 de fevereiro de 2019. Richard Geotônio Costa, vereador. Moção número... Pois não. Gostaria de pedir ao vereador Richard, posso assinar junto contigo. Estamos juntos. Obrigado. Moção número 11, da autoria do vereador Richard, permitindo o vereador Zé Maria que assine junto. Senhores vereadores, favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Moção número 12/2019, de autoria da vereadora Tereza Mesadre. Moção de congratulações e aplausos ao IPC Iriri Praia Clube, nas pessoas do presidente Paulo Luz e senhora Edna Serrão, pelo belíssimo grito de carnaval realizado no dia 16 de fevereiro, no balneário de Iriri, município de Anchieta. O senhor Paulo Luz e a senhora Edna Serrão, com sua competente equipe organizadora e de apoio, realizaram o grande espetáculo. Os munícipes e os turistas, sem dúvida, participaram do melhor grito de carnaval do sul do estado, com um público que lotou o clube e arredores do mesmo. Iniciativas como essa valorizam nossa cultura, devem sempre ter o apoio necessário de todos os envolvidos, razão pela qual manifesto sinceros parabéns aos realizadores pela alegria que proporcionou a todos os participantes. Vale destacar que a senhora Edna Serrão vem dando continuidade a todo o trabalho desenvolvido pelo seu saudoso pai, sempre com muita dedicação, carinho e solidariedade. Plenário Urias Simões dos Santos, 18 de fevereiro de 2019, Terezinha Visoni Mesadre, vereadora. Moção número 9, da autoria da vereadora Terezinha. Senhores vereadores, favorável, permaneça como se encontra. Favorável. Plenário, senhor presidente. Sim, vereador. Também quero registrar aqui a presença do ex-vereador de Vila Velha, senhor Felício,
que está também visitando nossa cidade e está nos prestigiando. Muito obrigado, senhor Felício. É um prazer a presença do senhor aqui em nosso plenário. Muito obrigado. Seja bem-vindo, Felício. Moção número 9/2019, de autoria da vereadora Tereza Mesadre. Votos de pesar pelo falecimento da senhora Tereza Rosa de Almeida, da comunidade do Cedro, neste município, com base nos termos do artigo 123 do Regimento Interno dessa Casa de Leis, solicito que encaminhe o presente voto de pesar. Os meus mais sentidos pêsames para toda a sua família pela perda de sua ente querida. Que essas palavras possam servir de algum conforto a todos vocês em hora tão difícil e triste. Saibam que o meu pensamento está com todos vocês e, da mesma forma, a minha total disponibilidade. Tenham muita força. Quem partiu foi muito amada e para sempre será lembrada por quem ficou e por ela sentirá eternas saudades. Plenário Uria Simões dos Santos, 14 de fevereiro de 2019. Terezinha Visoni Mesadre, vereadora. Voto de moção de pesar da vereadora Terezinha Mesadre. Senhores vereadores, favorável, fica. Senhores favoráveis, fique de pé e se assim aprovada. Para um minuto de silêncio. Pela, senhor presidente. Sim, vereador. Eu também quero registrar a presença do ex-vereador de Anchieta, Jesus, a qual, com sua presença, muito nos satisfaz. Obrigado, Jesus. Projeto de resolução número 1/2019. Acrescento os incisos 1º e 2º do artigo 1º, acrescento os incisos 1 e 2 ao parágrafo 1º do artigo 150 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Anchieta. Da autoria dos vereadores Tasso Brunoro, Renato Lorenzini, Tereza Mesadre, Richard de Costa e Serginho. Achando as comissões. Projeto de resolução número 2/2019. Também de autoria desses mesmos vereadores, que revoga o inciso 12 do artigo 44, o parágrafo único do artigo 154, o parágrafo 2º do artigo 159, inciso 10 do parágrafo 3º do artigo 194, parágrafo único do artigo 196 e altera o caput do artigo 154 da resolução número 4, de 14 de dezembro de 1990, Regimento Interno da Câmara Municipal de Anchieta e da Outras Providências. Também, de autoria dos vereadores Tasso Brunoro, Renato Lorenzini, Richard de Costa, Tereza Mesadre e Serginho. Baixando as comissões. Projeto de resolução número 3/2019, que autoriza parceria institucional para divulgações de ações de segurança pública no município de Anchieta e da Outras Providências. De autoria do vereador Kleber Pombo. Baixando as comissões. Projeto de lei número 1/2019, que dispõe sobre a alteração da lei número 169/2004, de autoria do Poder Executivo. Baixada as comissões. Projeto de lei número 3/2019, que dispõe sobre a obrigatoriedade de apresentação de projeto de arborização urbana nos novos empreendimentos habitacionais financiados
com recursos públicos ou privados, no âmbito do município de Anchieta e da outras providências, de autoria do vereador Alexandre Assad. Baixando as comissões. Projeto de Lei nº 4/2019, que dispõe sobre a denominação do espaço dedicado à comercialização do artesanato e outras diversidades no município de Anchieta, de autoria do vereador Renato Lorenzini. Baixando as comissões. Projeto de Lei nº 5/2019, que dispõe sobre a organização e o funcionamento das feiras da agricultura familiar no município de Anchieta e da outras providências, de autoria do vereador Renato Lorenzini. Baixando as comissões. Projeto de Lei nº 6/2019, que altera o parágrafo único do artigo 1º da Lei nº 1279, de 2018, que faz o reconhecimento do circuito dos imigrantes no âmbito do município de Anchieta, de autoria do vereador Renato Lorenzini. Baixando as comissões. Projeto de Lei nº 7/2019, que proíbe a utilização de canudos de plásticos, exceto os biodegradáveis, em restaurantes, bares, quiosques, ambulantes, hotéis e similares no âmbito do município de Anchieta, de autoria da vereadora Tereza Mesadre. Baixando as comissões. Projeto de Lei Complementar nº 1/2019, que altera o Código de Obras e Código Tributário Municipal, de autoria do Poder Executivo. Baixando as comissões. Projeto de Lei Complementar nº 2/2019, que fica acrescido parágrafo 3º e parágrafo 4º no artigo 79 da Lei nº 123, de 2002, de autoria do vereador Serginho. Baixando as comissões. Projeto de Lei Complementar nº 3/2019, que extingue o parágrafo único do artigo 152, altera os artigos 144, 145, 147, 149, 152, o CAPT e os parágrafos 1º, 2º, 3º e 4º do artigo 153 e o parágrafo único do artigo 158. Acrescenta os incisos 1, 2 e 3 ao artigo 145 e os parágrafos 1º e 2º ao artigo 147 da Lei Municipal nº 123, de 2002, que estabelece o Código Tributário e da outras providências, de autoria do vereador Renato Lorenzini. Baixando as comissões. Projeto de Lei Complementar nº 4/2019, que altera o Código Tributário do município de Anchieta e da outras providências, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli. Baixando as comissões. Neste momento, passa a hora destinada aos senhores oradores, que, de acordo com o artigo 166, do parágrafo 1 do regimento interno desta Casa, passa a fazer o uso dos 10 minutos para o seu pronunciamento. Assim, também quero cumprimentar a nossa secretária Jéssica, que está aqui presente. Seja bem-vinda nessa Casa. Tá? Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Richard de Costa. Boa noite, presidente, colegas vereadores, servidores dessa casa. Quero cumprimentar a Rosa, representante do SINFA, toda a imprensa presente, secretária Jéssica, de Meio Ambiente, muito obrigado pela sua presença. Aguinaldo, representando também a Secretaria de Esportes. Cumprimentar o vereador Rafael, vereador Jesus, e assim cumprimento todo o público presente. Antes de começar a minha fala, presidente, eu gostaria de falar aqui com muita gratidão, muita felicidade. Ano passado, nós apresentamos um projeto, em 21 de maio de 2018, nesta casa, que dispõe sobre o treinamento de professores e funcionários da rede municipal de educação do município para prestação de primeiros socorros aos nossos alunos. Infelizmente, por ter vício de iniciativa, nós resolvemos só indicá-lo ao prefeito. Ontem, para minha satisfação, ouvindo a TV Senado, esse projeto foi aprovado no final de 2018 no Senado Federal e entra em vigor a partir do mês 4
de 2019. Então, com muita satisfação, né, quando nós apresentamos o projeto, nós não temos assim, a pretensão de aparecer, ser dono do projeto, ser pai do projeto, mas nós queremos que se realize. Então, assim, é com muita satisfação que eu quero parabenizar todos que votaram nesse projeto no Senado Federal, na Câmara Federal, e dizer assim, que me sinto muito feliz sabendo que nossas crianças vão estar ainda mais protegidas dentro de uma sala de aula a partir do mês 4 em diante. Quero informar os moradores do entorno da Praça São Pedro e frequentadores da mesma que encaminhei ofício à Secretaria de Infraestrutura para fazer uma reforma e manutenção em toda aquela praça e seus equipamentos. Encaminhei também um ofício à gerência operacional, senhora Girlaine Casimiro, solicitando em caráter de urgência a manutenção e fiscalização dos nossos ônibus escolares, Jéssica. Semana passada nós recebemos algumas reclamações, né, de ônibus faltando teto, de ônibus que perdeu o freio e ocasionou um acidente num trailer. E queria até fazer uma sugestão que você levasse assim, ao executivo, que aquele trailer da Escola Novo Horizonte, com certeza o senhor precisa trabalhar, precisa ganhar o dinheiro, mas eu acho que o local que ele está merecia um guarda-reio e que o trailer fosse relocado para uma outra área. Eu iria fazer essa sugestão ao secretário de Meio Ambiente, de Infraestrutura, mas como ele não está e você está, você podia levar essa sugestão. Loca o trailer em uma outra posição, para o senhor continuar ganhando o seu dinheiro, seus recursos ali, e naquela área coloca um guarda-reio, que na parte de baixo nós temos uma via que dá acesso às casas ali, muitas crianças por ali. Te agradeço. Quero agradecer imensamente ao presidente da Assembleia do nosso Estado, deputado Eric Musso, pelos dois tratores que nos foi concedido através de emenda parlamentar para o nosso município. Ano passado nós falamos que esses tratores viriam. Esses tratores não puderam vir antes das eleições. Como sou um homem que acredito na palavra das outras pessoas, acreditei, apostei que viriam, mantive firme, e no final do ano esses tratores chegaram. Na última sexta-feira, tive o prazer, Sulim, junto com vocês, né, toda a parte operacional ali da secretaria que estava presente, de ser apresentado a esses tratores publicamente ali no pátio da principal da prefeitura, ali no estacionamento da prefeitura. Então, assim, quero agradecer, né, imensamente a emenda, quero agradecer, porque foram tratores que, quando eu tive uma conversa com o secretário de Agricultura, ele falou que era de extrema necessidade, nós fomos no último dia possível para se conseguir essa emenda, e no corredor da Assembleia, o deputado Eric Musso se comprometeu, um negócio assim de palavra, e esses tratores são realidade hoje no nosso município. Então, muito, muito obrigado, deputado, e que os nossos políticos se mantenham assim, com palavra. Queria parabenizar ao prefeito Fabrício Petri, que na última semana assinou a ordem de serviço, mais uma ordem de serviço, dessa vez da creche de Maimbá. Pude ver nos olhos daquelas pessoas, e com todas as pessoas que conversei, a satisfação, a alegria daquelas pessoas, por ser uma obra assim, de tamanha importância para aquela comunidade. Então eu quero parabenizar, em meio a tantos problemas financeiros, a gente está conseguindo, o município está conseguindo, isso é dever nosso de achar meios de fazer realmente mais com menos, e assim parabenizar ao prefeito. Parabenizar também pela ordem de serviço da construção das salas ali no Centro Administrativo 2. Dizer assim, que isso me deixa muito em paz, porque eu sou uma das pessoas que tenho certeza, os colegas fazem também, mas sou um dos vereadores que mais cobra do prefeito Fabrício Petri a diminuição drástica dos aluguéis. Haja visto o tamanho do nosso município, eu sei que depende de muita estrutura, mas assim, é um sonho meu ver o município de Anchieta não pagando um real de aluguel mais e usando só suas próprias repartições. E esses recursos sendo usados na agricultura, no turismo, na pesca, em todas, saúde e educação, em todas as demandas que o nosso município tem.
Quero parabenizar o colega Tássio Brunoro, junto com a Vila da Samarco, pelo presente que foi aquela academia de inox, que nós também estivemos presentes ontem na entrega. Vi a satisfação do presidente da associação com aquele benefício. Hoje, vindo para cá, para a sessão, passei, vi inúmeros pais, inúmeras crianças lá, praticando exercício naqueles instrumentos. Tomara que isso continue, tomara que isso se multiplique. E aproveitar e agradecer o Sulim, o Ademir, aquele outro senhor, eu esqueci o nome agora, eu sou péssimo para nome, mas levo o meu agradecimento, que o prefeito deu a palavra que essa semana estaria sendo instalado lá em Iriri, na Praça da Lagoa, e eu fico um pouco emocionado de falar da Praça da Lagoa, que há 2 anos atrás era um ponto viciado de tráfico de drogas, e hoje, graças a Deus, semana passada instalaram a nova iluminação, essa semana está sendo instalada a nova academia inox, 9 equipamentos, eu espero que nós saibamos usar, presidente, igual o pessoal da Vila da Samarco está usando, e que também nós saibamos cuidar, sabemos que colocar é mais fácil do que manter, né? E que nossas comunidades assim, assumam esse compromisso de cuidar desses bens. Quero aproveitar que nós estamos falando da Praça da Lagoa e parabenizar todos os envolvidos. No último domingo, nós realizamos lá a primeira travessia José de Anchieta. Essa travessia tem diversas finalidades. Além do esporte, nós temos inclusão social, nós vamos apresentar aqui umas fotos, dá tempo ainda. Nós temos inclusão social, nós temos interação com a comunidade e nós temos atletas de ponta. Então, assim, quero parabenizar aqui, fiz uma moção, mas acho pouco, quero parabenizar publicamente a toda a equipe da RRB, o Renan, Renê e Breno, que são da organização do evento, parabenizar a Secretaria de Turismo, que, através do Edinho, que viabilizou palco e musicalidade para aquele local, para esse dia. Parabenizar a Secretaria de Esporte e Juventude, na figura do Renan Paiva, que também viabilizou grande parte da estrutura, equipamentos e mão de obra para esse evento. Aos empresários locais que apostaram nesse evento. Agradecer a presença do vereador Tássio no evento, a presença do vereador Giovanni no evento. Dizer assim, que é com muita gratidão, gente, essa praça que eu acabei de mencionar, que outrora foi palco, e aqui Giovanni e Tereza sabem muito bem disso, de tantas atrocidades, de tanto mau uso, hoje, graças a Deus, o fruto do trabalho, o fruto da dedicação por esse espaço, e que eu espero que nós consigamos alcançar isso em todas as áreas viciadas do nosso município, é esse fruto que vocês estão vendo aí nessa foto. Nós tivemos a presença de 220 atletas inscritos, outros mais que nadaram sem ser inscritos, e assim, foi um evento muito lindo. Quero parabenizar, Zé, a banda FB6 também, pelo evento da última sexta-feira na praça, e parabenizar a sociedade anchietense. Nós fizemos um apelo aqui semana passada, que os anchietenses abraçassem esses eventos, e graças a Deus, tanto no evento da banda FB6, quanto nesse evento, nós só temos que agradecer. A presença foi grande, a presença foi maciça, e esperamos que nos próximos eventos as presenças sejam maiores ainda. Muito obrigado a todos, boa noite. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Renato Lorenzini. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora Tereza, quero cumprimentar aqui a secretária de Meio Ambiente, Jéssica, quero cumprimentar o vereador de Bom Jesus de Itabapuana, que nos visita, Rafael, está nessa luta também no seu município, obrigado pela sua presença. Jesus, ex-vereador, muito obrigado. Felício, que estava aqui, nosso amigo, e também foi vereador em Vila Velha. Também Guilherme, presidente da DETURSE, muito obrigado pela presença. E
dizer, Guilherme, do evento que nós participamos hoje de manhã, um evento muito importante para o momento em que Anchieta está vivendo. E falo isso porque todos os meus projetos de lei hoje aqui, nós vamos falar de desenvolvimento, e o que nós fizemos hoje, na parte da manhã, lá no Centro Cultural, foi conhecer um pouquinho da burocracia da Secretaria de Turismo e do Ministério de Turismo para que Anchieta possa conseguir, né, aí alguma verba, algum recurso para investimento no turismo aqui no nosso município. Então, é uma ação importante, parabéns pela condução da agência, parabéns pela reunião. O secretário Dorval Liana esteve aqui também, demonstrando o interesse que o governo do Estado, a partir deste momento, se coloca novamente na discussão, no diálogo com o trade turístico, com os municípios, para que a gente possa alavancar, então, de fato, esse tema importante para o município de Anchieta. Mas quero aqui iniciar a minha fala, presidente, falando da minha indicação à Secretaria de Infraestrutura para que faça reparo urgente na quadra de Nova Esperança. Uma quadra que não é da escola, mas que atende a escola e é um equipamento importante para a educação física daqueles alunos. Então, a quadra está interditada por questões de manutenção, não é isso? Muito tempo sem manutenção, e a gente, então, solicita ao secretário, à secretária de Educação, que possam fazer, então, essa manutenção para que a gente tenha o mais rápido possível a quadra de volta para os nossos alunos. Enquanto isso, nós escutamos a direção, escutamos os professores, e lá tem uma orientação de colocar uma tenda no pátio para que os alunos possam fazer a educação física. Então, que a gente possa, com carinho, o secretário Léo, a secretária Márcia, atender aquela comunidade, atender aquelas crianças. Quero começar pelo projeto de lei que nós estamos reapresentando aqui na casa, projeto de lei 05/2019, que dispõe sobre a organização das feiras da agricultura familiar no município de Anchieta. No final do ano passado, essa matéria veio a plenário para voto, o plenário rejeitou, e eu estou reapresentando de novo essa matéria, na qual eu peço aos colegas vereadores, ao vereador Zé Maria, que é o vereador que também é do interior e trabalha pela agricultura, para que a gente possa fazer aqui uma discussão e a gente, então, regulamentar esse instrumento que a gente tem, né, esse equipamento que a gente tem, que é a Feira da Agricultura, para que a gente possa dar prioridade às famílias agricultoras do município de Anchieta. Hoje, se você compra um produto na feira, nós temos todo a Secretaria de Agricultura, todo o cuidado, todo o carinho para fazer todo o tipo de fiscalização. Mas a feira, ela não tem uma regulamentação, muita gente querendo entrar, muita gente de outros municípios que já estão na feira, mas muita gente também, né, que aqui da cidade muitas vezes quer entrar na feira, e a feira é da agricultura familiar, é para vender os produtos da agricultura familiar. Né? E por isso que o município está fazendo um outro espaço, a qual é também objeto de um projeto de lei que eu vou falar daqui a pouco, que é o Diversidade, que é para abranger todas essas pessoas que querem vender os seus produtos, artesanato, o seu salgado, enfim, o seu bolo, para que então a gente possa aí atender a demanda que tem aí no município de Anchieta. Mas, em especial, o projeto 05/2019, que nós vamos começar a discutir. Peço aos vereadores, peço à Secretaria de Agricultura, peço aos feirantes que a gente possa fazer essa discussão e a gente possa aprovar esse projeto para atender as famílias que são beneficiadas pela Feira da Agricultura Familiar. Nós já aprovamos o SIM, que é o Selo de Inspeção Municipal, e agora, com essa lei, a gente vem para regulamentar e organizar, Guilherme, todo a nossa produção da nossa agricultura familiar, para que a gente possa dar segurança aos nossos cidadãos que vão comprar esse produto, sabendo que a feira está toda organizada. Então, um outro assunto importante também, quando eu falei da pauta de desenvolvimento, é o projeto de lei complementar 03/2019, que também nós estamos representando, presidente, neste dia de hoje,
a mudança do Código Tributário e outras providências, porque na legislatura passada nós aprovamos o projeto que muda o Código de Obra, que não tem mais validade o alvará de funcionamento, eu já vinha falando isso várias vezes, essa casa aprovou esse projeto que não tem mais validade o alvará de funcionamento, de localização e funcionamento. Só que esse projeto complementa o projeto que nós aprovamos no ano passado, que inclusive dá o direito à prefeitura a ir uma vez por ano cobrar, fiscalizar e cobrar a taxa de fiscalização dos nossos estabelecimentos. Mas o dono do estabelecimento, o empresário, não precisa mais ir à prefeitura. São os fiscais que vão até a prefeitura e essa lei garante que a gente nem deixe de cobrar para não renunciar à receita e nem cobre em duplicidade. Então, aqui tem algumas alterações, estou reapresentando, queria pedir ao vereador Alexandre, que é defensor do desenvolvimento, de todas as questões aqui do comércio de Anchieta também, que possa nos ajudar a aprovar esse projeto para a gente atender a nossa comunidade. Quero, então, dizer do projeto de lei 04/2019, que é a denominação do espaço de comercialização do artesanatos e outras diversidades que nós vamos ter lá, que é aquele espaço que está sendo construído aqui, próximo à prefeitura, que a gente possa fazer uma homenagem à Nieta Marquese, essa mulher que, acredito eu, que ensinou a todos. Não é isso, Isabel? Ela ensinou muito no CRAS, muito no MEBS, ela fez voluntariado, e ela ensinou muito artesanato, e muitos cursos foram dados por Nieta nesse município, pelo CRAS, e aí nós temos muitas pessoas que hoje sobrevivem do artesanato e desses cursos que dona Nieta deu. Então, é uma forma de nós, Câmara e Executivo, homenageá-la, porque foi uma pessoa importante, uma esposa, uma mãe, uma cidadã, e aí eu quero aqui puxar novamente o gancho e cobrar do Executivo, cobrar da secretária Paula, viu, Jéssica, e do secretário Marcos, que a gente possa mandar para essa casa o projeto de lei que eu encaminhei como minuta, como indicação ao Executivo da lei do voluntariado. Nós tivemos em Maimbá na semana passada e a gente viu quanto as pessoas ajudam e fazem voluntariado pelas comunidades, nos equipamentos públicos, nas escolas, enfim, no município de Anchieta. Então, que o Executivo possa encaminhar essa lei para cá, até para a gente resguardar o gestor e também dar segurança a quem vai prestar esse trabalho voluntário, que é importante para o nosso município. Então, essa é uma homenagem singela, mas é uma homenagem em que fica registrado o trabalho, a vida de Nieta com o voluntariado e com o trabalho do artesanato. E, para finalizar, eu quero falar da alteração do circuito dos imigrantes, que alguém me perguntou, mas você está mudando a lei de novo? A lei já foi votada em 2018, a 1279, nós estamos acrescentando a esta lei as comunidades de Simpatia, Serra das Graças e Segundo Território. Então, com isso, a gente fecha toda aquela região onde se tem os passos dos imigrantes e onde hoje está, né, instalado. E eu quero parabenizar o Guilherme, parabenizar a comunidade de Alto Pongal, Alto Joeba, Dois Irmãos, Córrego da Prata, Itaperoroma, Baixo Pongal, Serra das Graças, Simpatia, essas comunidades que fazem parte desse circuito. Por quê? Agora, no verão, nós tínhamos aqui van saindo no domingo para visitar o nosso circuito com os turistas que estavam aqui na praia. Então, estou dizendo isso porque nós precisamos, sim, falar de desenvolvimento, mas nós precisamos mostrar como a gente pode melhorar o nosso desempenho e, de fato, a gente fazer a transformação do modelo de desenvolvimento que a gente quer para esse município. Mais uma vez eu digo aqui, com a questão da Vale, o atraso da volta da Samarco, nós precisamos nos reinventar. E é para isso que a gente está aqui propondo, Guilherme, tá? Essas legislações, para que a gente possa cada vez mais limpar a burocracia, trazer a população, trazer os empresários que querem se implantar no município. A Jéssica também, eu soube que vão
publicar um decreto, né, isso lá junto com o Marcos, para facilitar a vinda dessas empresas, para que a gente possa gerar emprego e renda no município de Anchieta. Então, essa é a minha pauta de hoje, a minha colaboração. Peço aos vereadores que possam estudar e ajudar a aprovar nossos projetos de interesse da comunidade de Anchieta. Uma muito parte, obrigado. Vereador. Pois não, vereador. É, faz questão de analisar profundamente esses projetos, mas, de antemão, eu acredito que tem um ou dois que o senhor já tinha apresentado até. E, assim, sei da qualidade desses projetos, do benefício que isso vai trazer para a nossa população. O senhor já pode, desde já, contar com o apoio desse vereador. Presidente, só para finalizar, quero fazer um convite em nome do governo do Estado, em nome do prefeito Fabrício Petri, do município de Anchieta. Segunda-feira, às 8 horas, o governador Renato Casagrande vai estar em Castelhanos, e aí especialmente a comunidade de Castelhanos, para assinar o convênio do retorno, né, daquele convênio que a gente foi lá junto com o governador, junto com o prefeito Fabrício, para a Orla do Castelhano. Então, segunda-feira, às 8 horas, nossa primeira agenda no Castelhanos, depois visita aqui a obra do muro de contenção da praia da Ponta dos Castelhanos, e 9h30, os vereadores Richard, Giovanni e Tereza, que são da comunidade, o governador vai estar entre 9h30 e 10 horas, depende aí desse trajeto que vamos fazer, para dar ordem de serviço da escola Tom e Jerry Diriri. Na verdade, lá foi feita uma atrocidade e demolida uma escola que estava zero. E agora, Fabrício, cumprindo o seu papel e devolvendo para Iriri a creche tão sonhada. Obrigado. Boas palavras, vereador Renato. A gente vai corrigir um erro que foi feito no passado. Quero cumprimentar o presidente da Associação de Jerusalém, Hamilton. Seja bem-vindo nessa casa e volte sempre. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador José Maria. Gostaria de cumprimentar o presidente dessa casa, cumprimentando meus nobres colegas. Mas gostaria também aqui de saudar, né, o vereador de Bom Jesus, Rafael, ao Guilherme pela receptividade lá no encontro muito importante para o município, a Jéssica, secretária de Meio Ambiente, a Rosa do sindicato, sempre participando aqui das sessões. Também gostaria aqui de agradecer a presença do ex-vereador Jesus e cumprimentar também todos aqueles que estão nos acompanhando pela Rádio Sim, pela internet, dizer que o município de Anchieta, na semana passada, nós tivemos alguns compromissos, e um desses foi a ordem de serviço da retomada da obra da creche de Maimbá, obra essa que vai trazer um grande benefício para aquela comunidade e para o município. Também tive assim na comunidade de Jabaquara para fiscalizar uma palavra meio forte, mas para acompanhar de perto a reforma da escola de Jabaquara, escola essa que funcionou muito pouco tempo, porque lá houve trincas, risco de desabamento, foi condenado pela Defesa Civil e depois foi reavaliado pelos engenheiros e conseguiram salvar uma escola que eu não conhecia totalmente por dentro e tive a oportunidade de conhecer naquele dia e ver que o município ia perder assim, uma obra assim, gigante, de um valor imenso, não só para a comunidade de Maimbá, mas para aquela região que futuramente pode estar desenvolvendo alguns projetos interessantes naquela escola em termos de educação. Tivemos também na creche de Jabaquara, visitando também, onde pudemos fazer uma indicação, porque a minha especialidade em instalação de gás em prédios, residências, restaurantes, por mais de 30 anos, me deu, assim,
é conhecimento de ver algumas coisas que as pessoas, às vezes, acham que estão fazendo certo, mas fazem errado, que é a questão da... não vale só para as escolas, vale para todo cidadão, para todo cidadão que está nos ouvindo. Você que tem sua botija de gás, sua mangueira, seu regulador, é muito importante que você acompanhe que o regulador, que todo mundo chama de CRIC, ele tem um prazo de validade, o prazo de validade dele é 5 anos. Então, aquelas pessoas que têm suas botijas de gás dentro de casa e têm seus reguladores vencidos, há um grande risco de uma pressão de 120 libras dentro de uma botija. Ao passar por um regulador, que é uma pressão de 1,5 libras que vai para o fogão, você pode estar jogando 120 libras no seu fogão e o seu fogão não obedece esse tipo de coisa. Então é por isso que eu peço assim, encarecidamente, na indicação, que a secretária de Educação peça uma fiscalização nas escolas, nas creches, porque, como falei na semana passada, não podemos estar dando sopa para o azar. Se temos alguma coisa que pode nos trazer grandes prejuízos, é melhor reparar antes do que depois ficar chorando, como diz o ditado, o leite derramado. Então, é muito importante que, além das escolas, além dessa preocupação de estar vendo essas questões de gás nas escolas do município e creches, também você que está me ouvindo aí, por favor, também confira nas suas casas a validade das mangueiras de gás, de reguladores e outros tipos de segurança, que não é só isso, né? Outros tipos de segurança também nas escolas, tipo extintores e essas coisas mais que a gente tem que estar sempre atento. Mas gostaria hoje aqui de falar também dessa reunião que nós tivemos hoje de manhã cedo na Secretaria de Turismo. Reunião essa que trata de um assunto muito importante, não só para o município de Anchieta, mas para toda a região do Sul, que se trata de turismo. Sabemos da grande dificuldade que vamos ter com a não volta da Samarco, que assim, a gente não sabe, é uma incógnita, a gente não sabe se vem ou se vai, né? Mas a gente tem que se reinventar. E nesse se reinventar, as pessoas, no passado, esqueceram um pouquinho de lembrar que o turismo seria um eixo, tanto turismo como agricultura, seria um eixo de hoje estar sustentando o nosso município e, infelizmente, na época que corria aqui leite e mel, não lembramos de fazer uma reserva para poder estar passando. Hoje não está passando pelo que estamos passando. Mas temos um problema sério no nosso município. Um problema sério. E isso, de vez em quando, a gente cobra aqui, outros colegas também fazem a mesma coisa, que é a questão do PDM do município. Queremos pegar o avião já com voo decolado. O avião se pega no chão, depois que decola já era. A asa pode cortar sua cabeça, se você quiser pegar ele em movimento. Então precisamos resolver, se queremos turismo para o município, se queremos desenvolvimento para o município, se queremos indústria para fornecer empregos aos nossos anchietenses, ao povo anchietense e ao povo da região aqui. É preciso que tire imediatamente das gavetas o projeto PDM, que em novembro de 2017, aliás, no começo de 2017, algumas pessoas aqui participaram junto comigo do estudo do PDM. Nós tínhamos o PDM já ultrapassado e foi feito um estudo durante todo o ano de 2017. E quando chegou no mês de novembro, fizemos uma audiência pública nessa casa para que se tratasse do assunto PDM para poder estar atraindo empresas para o nosso município. Infelizmente, já vai para 1 ano e 3 meses que foi feita a audiência pública e nem chegar nessa casa chegou ainda. Então, como vamos trazer turismo, desenvolvimento para o nosso município se nós não temos nada para ofertar?
Se nenhum PDM do nosso município, que é aquilo que regimenta as leis nossas, que trata das diretrizes de desenvolvimento do nosso município, não consegue mandar para essa casa para ser votado. Vamos ficar enxugando gelo sempre? Vamos ficar falando, o Renato colocou aqui um monte de projetos. A gente coloca projeto, outros vereadores colocam projeto, mas se não tratarmos de cuidarmos daquilo que regulariza o nosso município, para que ele possa decolar, vamos ficar enxugando gelo, gente. Então, eu peço assim, aqueles que estão me ouvindo, ao prefeito, à secretária Paula, ao secretário de Desenvolvimento, Marcos Knaip, e todos aqueles que têm possibilidade de fazer as pessoas desenvolver com mais rapidez aquilo que precisamos, mandar para essa casa de lei o PDM, para que juntos possamos discutir o futuro e o rumo de Anchieta. Senão, vamos ficar parados, mais uma vez, vamos passar mais um ano sem aprovar aquilo que regulamenta a lei do nosso município. Gostaria também aqui de fazer um requerimento, Kleber, presidente. Pois não, vereador. A administração, porque lembramos, todos nós aqui fazemos projeto de moção, fazemos projeto de lei para lembrar de entes queridos, pessoas que deram a vida por esse município, mas às vezes acontece algumas coisas aqui no município que você fica assim meio abestalhado. Lá no céu tinha uma placa chamada José Carone Assad. E essa placa não se encontra lá há muito tempo. Então, eu gostaria de fazer um requerimento à administração para que possa nos falar onde se encontra essa placa, como é que vamos fazer para devolver esse nome. Porque José Carone, há muitos e muitos anos atrás, era um homem que não se chegou a formar médico, não. Mas lembro muito bem, como criança, molequinha de 6, 7 anos, e queria atender as famílias de Belo Horizonte, as famílias de Pongal, as famílias de Guembê e de outras localidades, a cavalo, de graça, como médico, e tratava da saúde do povo como tal. Então, por isso, eu gostaria que essa praga voltasse para aquele, para onde ela estava. Requerimento verbal do vereador José Maria. Senhores vereadores, favorável, permaneça como se encontra. Favorável. Boa noite, fique com Deus. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Robson Matos. Excelentíssimo senhor presidente, nobres colegas vereadores, público presente, ressalto aqui a presença do colega vereador de Bom Jesus. Cumprimentar também, de forma calorosa, o ex-vereador Jesus. Cumprimentar os internautas, ouvintes da Rádio Sim, Vinícius, presidente da CDL. Inicio hoje, senhor presidente, com uma pauta, eu diria, repetitiva, mas de cobrança. Cobrança em relação ao pai, porque na semana passada nós levantamos aqui essa situação, que é o programa de aposentadoria incentivada. Foi um compromisso firmado da administração, do chefe executivo, com alguns vereadores, e eu não vi uma manifestação por parte do governo, nem pelos colegas vereadores, em relação a um projeto de lei dessa magnitude. Visto que tem vários servidores aguardando esse projeto para que ele possa pegar aí o seu dinheiro e gozar de sua aposentadoria. Comentar também
a Jéssica, secretária de Meio Ambiente. Então, por isso, eu aguardo uma definição por parte do governo em relação a esse projeto que nós julgamos de extrema importância aos nossos servidores. Vou aproveitar também a Rosa, que eu tenho certeza que uma pauta dessa, ele está torcendo para que o prefeito mande o quanto antes. Também não posso deixar de mencionar, em relação ao PEMAC, foi uma pauta que na semana passada ocorreu uma reunião em relação ao conselho, e no conselho lá teve cobrança também do sindicato em relação ao PEMAC. O PEMAC é um programa de melhoria ao atendimento à qualidade. É um dinheiro de oriundo de recurso federal, está parado nos cofres públicos municipais e até hoje não se destinou aos servidores. Então, por isso, conclamo ao prefeito e à secretária de Saúde para que repasse esse dinheiro, que é uma fonte de recurso federal, aos servidores. Porque eu tenho certeza que esse dinheiro na mão dos servidores, esse dinheiro irá circular no nosso município. E nós ouvimos algumas justificativas por parte do governo em relação a porque não pode repassar, porque vai atingir, vai aumentar o índice da folha. Lembremos que, no mês de janeiro, teve uma redução de DT. Por exemplo, o professor DT não trabalhou, não recebeu em janeiro. Então, não justifica falar que não vamos pagar porque vai aumentar o índice. Olha, se não querem pagar, que fale, nós não vamos pagar agora. Mas essa justificativa não cabe. Não cabe. Uma parte, vereador. Pode ficar à vontade. Porque é engraçado que, para aumentar a secretaria, né, como o governo aumentou mais duas secretarias, teve índice. Agora, para pagar um dinheiro consolidado, carimbado com a PEMAC, fica essa discussão, essa conversa de índice. Parece até uma brincadeira com o servidor público. Outro assunto que eu falo para vocês, um tom de muita felicidade, é em relação à notícia boa que nós temos por parte do governo, de que o município está na iminência de receber aproximadamente 80 milhões. 80 milhões entrarão nos cofres municipais este ano e daqui uns dias. Muito obrigado e boa noite. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Alexandre Assad. Quero saudar a mesa, nobres colegas, todo o público aqui presente, saudar aqui alguns amigos, Dodó, Hamilton, presidente da Associação de Moradores de Nova Jerusalém, o vereador Rafael, de Bom Jesus, do Itabapuana, seja bem-vindo, Rafael. O ex-vereador Jesus Medeiros, seja bem-vindo sempre a essa casa, Jesus, que você tão bem representou em vários mandatos. O Marcelo, que está aí presente. Saudando a esse, quero saudar todos os demais amigos aqui presentes. O Estado do Espírito Santo, semana passada, deixou bem adiantado um acordo importantíssimo junto à ANP e Petrobras, que visa a unificação dos campos de petróleo do chamado Parque das Baleias. Isso será muito importante para o Estado do Espírito Santo, pois com a unificação, o Estado e municípios produtores passarão a ter direito a receber a chamada participação especial sobre a exploração de petróleo. O que é a participação especial? É um valor que, além do royalty, é pago a estados, o Estado, União e municípios produtores, sobre um volume, um campo de petróleo que tem alta produtividade de volume e uma alta qualidade de valor agregado no seu petróleo. Isso possibilitará que o Estado do Espírito Santo receba, de retroativos, aproximadamente 4 bilhões de reais a serem pagos, segundo o acordo que consta na imprensa, no jornal Valor Econômico, numa parcela de 1 bilhão e meio e o restante parcelado em 60 vezes.
Com isso, os municípios também terão direito, produtores, a 10% desse valor, um montante de 150 milhões de reais. Então, quero dizer, vereador Robson Matos, que como Vossa Excelência citou, o município de Anchieta não estará somente recebendo 80 milhões de reais, aproximadamente, de um acordo para pagamento de IPTU da Samarco. Também estaremos recebendo mais 30 milhões de reais, possivelmente, dentro desse acordo da Petrobras com a ANP. E, além disso, durante 60 meses, ou seja, 5 anos, receberemos uma participação em cima desse restante de montante que será dividido nessas parcelas. Então, isso garantirá uma saúde financeira um pouco melhor para o município e dará ao prefeito municipal condições orçamentárias de executar um bom trabalho. A desculpa de que se não haverá dinheiro, agora não poderá mais ser dada. O prefeito terá, aí, possivelmente, para este ano e mais um ano que vem, aproximadamente 110 milhões de reais extras, além do que já constava esse ano, a previsão orçamentária de 200 milhões de reais. É muito dinheiro, esperamos que a gestão pública saiba fazer bom uso desses recursos. Mas é importante citarmos que num momento como este, em que o Estado consegue tal quantia, tão vultosa, é importante que os municípios do sul do Estado do Espírito Santo, e aí conclamo o prefeito municipal de Anchieta e seus colegas aqui da região sul, para que se unam e vão ao governo do Estado solicitar, exigir, e tenho certeza que o governador Renato Casagrande os receberá de muito bom grado, pois é um homem muito sensato, e pedir para que parte desse recurso que vai ser recebido, dessas participações especiais, ele seja disponibilizado para viabilizar algo que foi criado pelo governo passado, que é uma ideia muito boa, mas que infelizmente ficou só no papel, o chamado Fundo de Desenvolvimento do Sul do Estado do Espírito Santo, Fundesul. O Fundesul foi criado pelo governo Paulo Artung, com o discurso de que criaria condições igualitárias de competitividade para que o sul do estado pudesse atrair empreendimentos para cá, em detrimento do norte. Porque hoje, quando se fala em qualquer tipo de investimento industrial, empresarial, de médio e grande porte no estado do Espírito Santo, é o norte que capta. Porque, como já disse aqui em outras vezes, em outros discursos, hoje o norte é abrangido pela chamada área da Sudene, que dá vantagens creditícias, dá vantagens tributárias a quem se instala naquela região. São tributos federais sobre os quais o município, né, estado, tem condição de legislar. Então, a gente acaba criando uma condição de desigualdade competitiva entre as regiões norte e sul do estado. Com isso, o sul vem gradativamente, cada vez mais, perdendo investimentos. Então, fica aqui a sugestão para que haja uma união dos prefeitos, dos municípios do sul do estado do Espírito Santo, para que vão ao governo do estado, aproveitando que o governo agora vai ter esse aporte grande de receita, e sugiro ao governador Renato Casagrande que ele cotize o Fundesul com parte desse recurso, para que realmente esse fundo se torne um instrumento, uma ferramenta de desenvolvimento aqui para a região sul do estado do Espírito Santo. Boa parte. Pois não. Eu estive lá nesse lançamento do Fundesul, e lá foi aplicado 50 milhões de reais na época, e que a prefeita lá de Kennedy, fez até uma brincadeira com a gente lá, ela também arrumou 50 milhões também para poder atender o pessoal da cidade dela. Então, 100 milhões na época foi aplicado no Codesul. Na verdade, vereador, perdoa, tenho que corrigir Vossa Excelência, não foi isso. A notícia nos chegou equivocada. Na verdade, o fundo foi criado, e cada município que quisesse participar do fundo teria que cotizar o fundo. Kennedy foi a única prefeitura, pela sua saúde financeira invejável, a cotizar o fundo com 50 milhões. Então, o Fundesul hoje tem 50 milhões de reais, mas que só podem ser usados por empreendimentos que queiram se instalar no município de Presidente Kennedy. De Presidente Kennedy, com certeza. Os demais municípios não tiveram condição de cotizar esse fundo. Então, é um fundo que existe hoje, único e exclusivamente, para servir ao município de Presidente Kennedy. Então, acho que é um instrumento importante, uma ferramenta que a gente tem, importantíssima, para garantir competitividade à região sul do estado,
é um momento propício, porque o Estado vai ter uma injeção de recurso expressiva com esse acordo para participação, para pagamento das participações especiais retroativas. Então, que se fizesse um movimento para que pudéssemos realmente tornar o Fundesul uma ferramenta, um instrumento efetivo para garantir igualdade de competitividade aqui para a nossa região. Pois senão, cada vez mais veremos empreendimentos migrando para o norte do Estado do Espírito Santo e o sul do Espírito Santo ficando à míngua, abandonado, passando cada vez mais dificuldade. Fica então essa sugestão para o prefeito municipal de Anchieta, para os demais prefeitos aqui da região. Vamos ao governo do Estado, vamos buscar agora que o governo vai ter esse aporte de receita, vamos levar a ideia para que o governo invista parte desse recurso na real efetivação do Fundesul como instrumento, como ferramenta para a implantação do desenvolvimento aqui no sul do Estado do Espírito Santo. Voltando agora aqui para a realidade do município, muitas pessoas têm me procurado reclamando sobre o atraso, a dificuldade que têm encontrado quando solicitam o carro limpa-fossas para suas residências e propriedades. Tem pessoas que estão esperando há 90 dias que o limpa-fossas passe em suas residências e, infelizmente, nem posicionamento da Secretaria de Infraestrutura essas pessoas têm recebido. Inclusive, recebi essa semana a reclamação de um morador me pedindo para que interviesse junto à Secretaria de Infraestrutura para ver se conseguia, porque a fossa dele já está lá lançando dejetos há tempos, já está esburrando, como a gente diz, há muito tempo. E, para minha surpresa, quando procuramos a secretaria, nem mesmo o pedido dele, o requerimento, se encontrava lá. Ele fez por telefone, foi atendido por uma funcionária, que ele não sabe dizer qual é o nome, mas nem mesmo o pedido, a solicitação desse morador, nós conseguimos encontrar na Secretaria de Infraestrutura. Então, eu peço ao secretário Leonardo que agilize esse atendimento, que dê mais atenção aos munícipes nesse sentido. As pessoas têm reclamado bastante. Essa é uma questão de saúde pública. A gente sabe que uma fossa ali vazando, ela traz doenças, ela traz mau cheiro, ela traz um péssimo ambiente ali para as pessoas que estão à sua volta, para a vizinhança. Então, que se ache soluções rápidas e efetivas para solucionar esse problema. Agradeço a todos pela atenção, tenham todos uma boa noite e fiquem com Deus. Pela ordem, concedo a palavra o vereador Giovanni Meneghelli. Senhor presidente, colegas vereadores, a todos presentes nesse plenário, internautas, ouvintes, uma boa noite a todos vocês. Quero reforçar a fala do meu colega vereador Robinho com relação à questão do PEMAC. Na sessão passada, a Secretaria de Saúde estava presente, pedi para que ela pudesse colocar toda a sua equipe e que não me disse esforço para estar pagando o PEMAC. Há de se ressaltar que existe uma legislação que regulamenta o pagamento do PEMAC de forma semestral. E, por isso, nós pedimos à secretária que fizesse cumprir esta lei. E aí, durante a semana passada, fomos informados de que o pagamento não seria feito, porque tem que esperar o fechamento do bimestre para ver a questão de índice de pessoal. Primeiro, que o PEMAC trata-se de um convênio, trata-se de um recurso carimbado. Quando o orçamento foi mandado para esta Casa de Leis, o PEMAC, em sua grande maioria, já estava na conta da saúde. E todos já sabiam o seu destino. Então, não tem como dizer que tinha que esperar índice. E aí eu vejo muitas dificuldades para isso e facilidades quando fala-se em criar índice para nomear mais duas secretarias. Se diz não ter dinheiro, se diz em crise, mas aumentaram o número de secretarias. É completamente contrário e oposto ao que o povo, ao que a população pede nas ruas. Então, eu quero aqui também demonstrar a minha insatisfação e pedir ao governo que reveja isso. Mais do que isso, coloco numa situação de que, se não tiver um índice, o dinheiro vai ficar lá parado?
Os servidores da saúde vão ficar no prejuízo? Penso que estão fazendo pouco caso com o tamanho, a importância das atividades, do trabalho, do empenho e da dedicação dos servidores da saúde, especial, lógico, aqueles do ESF que nós estamos mencionando aqui, que têm o direito de receber este incentivo, esse PEMAC. Eles fazem jus por isso, se dedicam e se empenham por isso. A Secretaria de Saúde sabe perfeitamente que é mais que merecido que as equipes da Estratégia da Saúde da Família sejam contempladas com este incentivo. Dei entrada nesta casa hoje, no projeto de lei, na qual, no ano passado, o Poder Executivo deu entrada. Todos os vereadores que estavam nas comissões vão se recordar que o prefeito deu entrada no projeto de lei regulamentando a cobrança do IPTU. A nossa cobrança do IPTU em Anchieta, em muitos municípios, ela está irregular. Por que isso? Junto ao IPTU é cobrada uma taxa de calçamento e uma taxa de varreção. Essa taxa já foi considerada, sua cobrança, inconstitucional pelos tribunais de justiça. A justiça, então, e o Tribunal de Contas orientou o município que refaça os cálculos do IPTU dos anchietenses e, mais do que isso, refaça a lei, porque hoje o anchietense paga mais do que deve. Nosso IPTU está caro. Esta lei foi entrada nesta casa, na ocasião, o prefeito municipal Fabrício Petri propôs de que iria retirar as taxas, conforme a justiça e o Tribunal de Contas estava orientando, mas ele aumentou a taxa de coleta de lixo, ou seja, ele manteve uma compensação. O secretário de Fazenda veio aqui e explicou, ficou claro nas falas do secretário que, de fato, era isso que estava sendo proposto, de que se tirava as taxas de varrição, tirava as taxas de calçamento, mas, em contrapartida, aumentava a taxa de coleta de lixo e equiparava o IPTU nos valores que são hoje, o que não é justo. Estava, de uma forma disfarçada, aumentando o IPTU do povo de Anchieta. Na ocasião, então, nós questionamos, se comprometeram, retiraram o projeto de lei, se comprometeram que, até o final do ano, a lei estaria na Câmara. Já se passaram 60 dias. Ou, do tempo que foi comprometido, muito mais do que isso. Mas o compromisso firmado foi que até o final de 2018, esta lei estaria na Câmara. Como o prefeito não propôs, estudando a matéria junto aos procuradores, vimos que outros municípios começaram a fazer, começaram a regularizar, então a gente fez a preposição de regularizar o IPTU de Anchieta, e cobrar do anchietense aquilo que é justo, porque não é justo você pagar IPTU cobrando taxa de calçamento se sua rua não é calçada. Não é justo você cobrar IPTU com taxa de varreção se na sua rua não tem varreção. Então vamos cobrar do anchietense aquilo que é justo. Por isso fiz essa proposição e desde já peço o apoio aos meus colegas vereadores para que nós possamos apreciar e votar essa matéria de forma que, sem dúvida nenhuma, quem vai ser o beneficiado vai ser o cidadão anchietense, que vai pagar o seu imposto, mas de forma justa. Uma boa noite a todos e muito obrigado. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Beto Calimã. Senhor presidente, cumprimentando a Vossa Excelência, cumprimento meus pares vereadores. Quero aqui agradecer a presença e cumprimentar Rafael do Ralph, vereador da Câmara de Bom Jesus e Itabapuana, do Rio de Janeiro, cumprimentando o Rafael, sinta todos cumprimentados. Senhor presidente, eu também venho aqui usar essa tribuna para parabenizar o prefeito Fabrício Petri pela ordem de serviço da creche de Maimbá, pela ordem de serviço das salas no ginásio e muitas obras
que eles, que a administração, vai dar andamento no município. Mas também, senhor presidente, eu queria parabenizar mais ainda, se o prefeito tivesse dado o material escolar para os mais necessitados do nosso município. Eu queria parabenizar se o prefeito tivesse comprado os uniformes escolar para as crianças necessitadas do nosso município. Eu queria estar aqui parabenizando se o prefeito tivesse comprado calçados para essas pobres crianças que seus pais não têm nem o que comer dentro de casa, senhor presidente. Para comprar, Rafael, esses uniformes para essas crianças. Para poder comprar o vestuário para essas crianças, o calçado, o material escolar, para manter os seus filhos na escola. Eu queria aqui estar agradecendo, senhora Jéssica, secretária de Meio Ambiente, se o nosso município não tivesse esgoto a céu aberto caindo nos nossos rios. Eu estaria aqui agradecendo, senhora Jéssica, se Mundoca não tivesse o esgoto lá poluindo, se não tivesse o esgoto na Ponta dos Castelhanos. Eu estaria agradecendo, porque nós temos 19 milhões de reais do governo passado, que está sendo deteriorado com ratos, infestação de ratos, Rafael, que é o esgoto que foi feito no nosso município, que nem o prefeito do passado teve a capacidade de articular com a Cesan para poder fazer um elevado, uma elevatória, senhora Jéssica, a senhora sabe disso muito bem, para poder ligar esses esgotos. São obras, vereador Zé Maria, que vai estar perdidas daqui uns dias, vereador Tasso Brunório. Eu estaria aqui agradecendo se ele se empenhasse nesse sentido. Eu estaria aqui agradecendo, Jesus, muito mais ainda, se as crianças de Iaúma tivessem o transporte escolar para poder sair da comunidade de Iaúma e até a escola de Iriri, que hoje eles vão a pé, Jesus. Embaixo de chuva, embaixo de insolação. Eu estaria aqui agradecendo mesmo. Se o prefeito e o secretário de desenvolvimento se empenhassem mais para trazer emprego para o nosso município. Porque é inadmissível. A prefeitura, nós sabemos, como eu falei no passado, que ela tem dinheiro. Ela tem dinheiro, um ótimo orçamento, Vinícius. É a população que está pobre. Porque nós ficamos refém de uma galinha de ovos de ouro. Mas toda galinha tem um ciclo para pôr os seus ovos. E quando termina o seu ciclo, ela é abatida, assim como a Samarco. Eu ocupo essa tribuna não para criticar o prefeito. Não sou oposição, nunca fui. Eu sou situação, a situação do povo de Anchieta, ao qual me elegeram para representá-los, secretária Jéssica. Eu queria ver Anchieta com turismo de qualidade. Não é turismo de eventos, não. Eventos aqui, eventos ali. Não, um turismo de qualidade, onde pessoas viessem realmente gastar e passar mês em nossos hotéis, ao qual nossas pousadas hoje se transformam, sabe em quê, Jesus? Em restaurantes. Em restaurantes, porque não tem clientes. Aí sim, se tivesse uma infraestrutura adequada,
se tivesse um transporte sanitário adequado, se tivesse qualidade na saúde, eu estaria aqui agradecendo mesmo. Então, um dia, que a equipe do prefeito e o prefeito fizer um trabalho sério para o município, aí vou estar agradecendo. E quero comunicar a toda a população que não tem acesso, que a Polícia Federal está no sul do estado, fiscalizando algumas prefeituras, por desvios, indícios de desvios de verbas. Então, nós temos que ter responsabilidade para não cairmos em investigação. Esse é o meu recado. Uma boa noite a todos e um forte abraço. Não havendo mais oradores inscritos para fazer o uso da palavra, esta presidência passa para a ordem do dia. Solicito o senhor secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Vereador Robson Matos. Presente. Vereadora Tereza Visoni Mesadri. Presente. Vereador Renato Lorecini. Presente. Vereador Alexandre Assad. Presente. Vereador Zé Maria. Presente. Vereador Sérgio. Presente. Vereador Tássio Brunoro. Presente. Vereador Richard Costa. Presente. Vereador Giovanni Meneghelli. Presente. Vereador Beto Calimã, presente. Vereador Kleber Pombo. Presente. Solicito à senhora secretária que faça a leitura dos projetos constantes da ordem do dia. Projetos em primeira discussão. Projeto de lei número 8/2018, que dispõe sobre a suspensão do fornecimento de água pela concessionária do município de Anchieta e da outras providências, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli. E o projeto de lei número 110/2018, que institui a Semana Municipal da Pessoa Deficiente Visual ou com baixa visão no âmbito do município de Anchieta, de autoria do vereador Richard Costa. E em segunda discussão, encontra-se o projeto de lei número 98/2018, que dispõe sobre orientação para os primeiros socorros em caso de engasgamento, aspiração de corpo estranho e prevenção de morte súbita de recém-nascido e crianças menores de 3 anos, de autoria do vereador Zé Maria. Somente esse em primeira e segunda discussão. Neste momento, franqueio a palavra aos vereadores que desejam se manifestar e acerca do projeto em discussão. Pela ordem, presidente. Pois não, vereador. Gostaria de falar do projeto de lei aí, que fala sobre mesmo projeto que o Richard, é quase igual ao projeto que o Richard comentou aqui, que no final do ano, mês de agosto, a gente colocou um projeto para que desse treinamento nas escolas sobre engasgamento e essas coisas todas que acontecem às vezes e as pessoas não sabem como tratar esse assunto. E aí a gente pediu no projeto de lei que existisse esse treinamento nas escolas. E aí a gente foi contemplado aí no final do ano pelo projeto federal e que a gente vai estar, além de, acredito, de aprovando esse projeto de lei, buscando o projeto federal e adequando ele, talvez, com amplitude maior, né, que é o projeto federal. Obrigado a todos. Ok. E tem mais algum vereador? Tem algum vereador querendo questionar? Se não, eu quero informar que o devido convite da Comissão de Infraestrutura e Integração do Governo para o dia 20/2, às 13 horas, referente ao esclarecimento da obra da Orla dos Castelhanos, a reunião das comissões seguirá normalmente e será a partir das 14 horas, ok? E não havendo mais nada... Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Sendo que a partir das 13 horas, nós estaremos aqui ouvindo isso. O procurador municipal, Clay, para falar em relação à legalidade daquela obra,
algumas incoerências e inconsistências que a gente percebeu. Obrigado. Tá. E não havendo mais... mais nada a tratar, declaro encerrada a presente sessão e convido a todos para a próxima. Uma boa noite a todos. Boa noite.